Vamos chamar agora a nossa correspondente de Israel, Sheila Bromberg, com o nosso quadro Uma Brasileira em Israel. Hoje ela está no Templo Bahá'í de Akko. É com você, Sheila! Oi, Rudy! Olá, meus amigos do Shalom Brasil! Hoje eu estou num lugar muito especial, muito lindo, e eu vou compartilhar isso com vocês. Eu estou aqui no Jardim Bahá'í de Akko. Muita gente não sabe que ele existe, que nós tem o Bahá'í de Haifa, que é super famoso, mas tem esse de Akko que é simplesmente maravilhoso também, como o outro. Mas a vantagem dele é que ele é plano, então para caminhar fica mais tranquilo. Apesar de que tá um calor danado aqui, mas é lindo demais. Eu vou mostrar um pouquinho dele para vocês. Tá em um local simplesmente maravilhoso para se visitar aqui em Israel, o Jardim Bahá'í de Akko. Dotado de uma beleza ímpar, impressionante por sua limpeza, cuidados por cada centímetro desse jardim encantador, é um lugar de uma paz contagiante e inebria a alma de quem o visita. A fé Bahá'í é uma religião monoteísta que enfatiza a união espiritual de toda a humanidade, e ela segue 3 princípios básicos: a união de Deus, que há apenas um Deus que é a fonte de toda a criação, a unidade da religião, que todas as maiores religiões têm a mesma fonte espiritual e partem do mesmo Deus, e a unidade da humanidade, que todos os seres humanos foram criados igualmente e que a diversidade racial e cultural deve ser apreciada e aceita. Segundo os ensinamentos da fé Bahá'í, o propósito humano é aprender a conhecer e a amar a Deus através de orações, reflexões e ajudarmos uns aos outros. Para entrar no Bahá'í é terminante proibido a entrada com comidas, com bebidas, com cigarro. Eles respeitam muito cada centímetro daquele jardim, cada centímetro da natureza, tudo muito limpo, sem poeira, sem sujeira, sem nada. Simplesmente a beleza da natureza e de todos os seus jardins muito bem cuidados. Na fé Bahá'í, a história religiosa da humanidade é vista como tendo sido manifestada através de uma série de mensageiros divinos, cada um dos quais estabeleceu uma religião adequada às necessidades de seu tempo e à capacidade das pessoas de então. Esses mensageiros vão desde figuras como Abraão, Moisés, Jesus, Maomé, Krishna e Buda. Para eles, a humanidade é entendida como fazendo parte de um processo de evolução coletiva, e a necessidade do tempo atual é o estabelecimento de paz, justiça e a unidade a uma escala global. Talvez pareça uma utopia, mas a cada passo que damos por esse jardim, sentimos de perto essa magia da junção do amor e da fé com a natureza, propiciando para quem anda por lá momentos profundos de reflexão. כל גוזל קטן, לחתוך את השמיים, לכבוש את העולם, תמיד אהיה שם בשבילך, אתן את כל כולי, ילדתי. וכשיום יבוא, ואצא לחיים, אם ארצה לעוף גבוה, E aí, que tal? Demais, né? Se você quer vir para Israel, conhecer lugares especiais, fala comigo pelo Instagram, pelo Facebook, pelo YouTube, pelo meu blog Uma Brasileira em Israel, ou pelos meus e-mails sheila.brom.12@gmail.com ou sheila@amaral-tours.com. Até o próximo!